Mais uma vez, o Acampar Batalha Criativa foi um grande sucesso. Oportunidade para as equipes, para os acadêmicos confraternizarem, desenvolverem o raciocínio lógico, rápido e essa integração com o mercado de trabalho. No Acampar 2019, temos várias categorias de provas, entre elas jobs, provas com clientes reais, agências da região, perguntas relâmpago, buscas e batalhas. O Acampar 2019 chega com uma proposta mais interativa, com alunos mais envolvidos, com a comunidade mais participativa e com os profissionais da área. Cara, apesar do cansaço físico, mental, foi um negócio muito louco passar a noite. Você simplesmente, às vezes, tem momentos que você esquece de comer, cara, porque você tá ali na adrenalina pensando e trabalhando com a tua equipe. Mas esse ano eu pude perceber que é muito importante tanto para o nosso crescimento pessoal como acadêmico. Bom, o ponto alto do Acampar, na minha opinião, é a interdisciplinaridade e o envolvimento com a comunidade. É um momento único para os alunos envolverem todos os componentes curriculares para executar a prática. Eles foram colocados à prova durante toda a madrugada e um pouquinho, uma dificuldade um pouquinho maior, porque choveu muito. Então, durante todo esse processo, eles conseguiram correr atrás das provas, resolver as situações reais de mercado e para conseguir atingir seus objetivos. No Acampar, a gente tem um tempo específico para fazer cada prova e esse tempo específico faz com que a gente se aligere, vamos dizer assim, para fazer as provas e superar os nossos próprios limites. O Acampar é diferente para cada um dos acadêmicos do curso. Cada um tem um jeito diferente de você querer estar aqui, do jeito que você quer trabalhar, das equipes que você quer montar. Então a adrenalina é sempre muito forte e você espera isso acontecer. Nessa edição, para construir um evento para os nossos acadêmicos com muito carinho, pensando no desenvolvimento pessoal, no desenvolvimento como cidadão e no desenvolvimento como profissional. Especialmente porque os cases que são trazidos para eles são de mercado. Então a gente tem egressos do curso, agências de comunicação da região, meios de comunicação e empresários que comungam todo esse conteúdo para executar peças, ações, campanhas, estratégias que com certeza vão fazer um diferencial muito, muito grande para o nosso publicitário formado pela UNOESC. Os 4 anos que eu tive aqui, todo começo de ano, o que eu buscava era montar uma equipe legal para a gente chegar aqui e conseguir trabalhar até o fim. Então todos os anos, como o Paulinho mesmo disse, as equipes se esforçavam para ficar até o final. Buscava sempre superar os objetivos e conseguir cumprir todas as provas. Cara, foi uma noite muito massa, eu aprendi muita coisa com os meus companheiros de equipe e assim, acho que eu com certeza estarei nas próximas edições e, cara, foi animal, não tenho o que falar. Nesse ano de 2019, então, encerrando mais uma edição do Acampar Batalha Criativa, um evento que a gente criou, marca registrada do curso de Publicidade e Propaganda, desde o ano 2013, então, nessa 7ª edição, com muita alegria e um sentimento de agradecimento muito forte pelos colegas professores que batalharam junto, trabalharam muito. Então eu acho que a emoção de um acadêmico de publicidade de estar aqui no Acampar é muito grande e é uma saudade que vai ser muito forte quando a gente sair daqui. Todas as equipes estão de parabéns e, claro, os professores e a equipe técnica que organizou este evento, que mais uma vez foi um grande sucesso.